E para você que gosta de moda, aqui em Joinville está acontecendo a exposição Visões Vestíveis, Perspectivas Criativas da Moda. O evento faz parte do primeiro circuito universitário Sesc UDESC de Moda. E quem está lá no Sesc para conferir a exposição é a Andriele Zambonin, que está aparecendo aqui na tela. Boa tarde, Andriele. Conta pra gente o que você já viu aí de moda que gostaria de compartilhar conosco. Oi, Keltrin, é isso mesmo. A gente está aqui no hall de entrada do Sesc de Joinville, que fica na rua Itaiópolis, bem próximo à entrada aqui do teatro. E você já pode ver que aqui do meu ladinho está uma parte dessa exposição. E eu vou te dizer, esses são os trabalhos que foram do início do curso de moda da Universidade Estadual de Santa Catarina, da UDESC. Então, são os primeiros trabalhos feitos pelos próprios alunos. São ideias que começaram no papel. E é tudo isso que quem vier a essa exposição vai encontrar. Eu vou mostrar aqui para vocês que essa é uma exposição que vai a fundo, desde o início. Começa com os desenhos dos alunos, depois se transformam em peças de roupas e é uma exposição de graça. Ou seja, qualquer pessoa que se interessar por esse assunto, escolas, podem vir para cá. Eu mostrei os trabalhos de início de curso, aqui eu mostro os trabalhos de final de curso. São as peças mais importantes, peças que são do trabalho de conclusão de curso dos alunos. Então, são peças únicas, repletas de personalidade, ou seja, são peças e ideias que se transformaram em uma obra de arte. Vou dizer para vocês que eu mesma já gostei de umas peças aqui. É uma pena que não está à venda, viu? Porque se tivesse à venda, tenho certeza que essa aqui combinaria perfeitamente comigo. Eu vou conversar com o Eric, ele que é o técnico de cultura aqui do Sesc. Ô Eric, as pessoas que estão nos assistindo, que querem visitar esse espaço, fazem como? Muito boa tarde para você. Boa tarde a todos. Vocês podem acessar do Sesc Joinville, nós temos uma programação cultural muito vasta, de diversas programações, inclusive aqui no nosso espaço, essa exposição que é a Visões Vestíveis, que são perspectivas do curso de moda da UDESC, né? Vocês podem ter acesso a ela tanto de forma livre, visitando o Sesc, como também através de agendamento com os nossos canais oficiais de comunicação, né? Vocês podem ligar ou entrar com contato pelo WhatsApp com o número 47-3441-3319 ou pelo e-mail também do Sesc. O e-mail é o eric.12274@sesc-sc.com.br. Ô Eric, enquanto a gente está aqui conversando, nosso querido repórter cinematográfico Gladionor Ramos está mostrando para quem está nos assistindo as peças que participaram de um concurso. Então, assim, tem toda uma história essa exposição, né? Fala um pouquinho para a gente. Isso, essa exposição ela vai mostrar desde o início da ideia, né? De você criar um briefing, colocar no papel, fazer o croquis, o trabalho final, que é o de divulgação, o de marketing, de fato, da roupa, né? Então, passa pela parte da costura, da modelagem. E nós temos três grupos de peças diferentes, né? O grupo que está sendo mostrado agora, ele concorreu ao Dragão Fashion, que é um importante difusor de moda aqui no Brasil, um festival importante, um concurso importante, que a UDESC foi finalista. E essa exposição, ela é inspirada no Largo da Alfândega de Florianópolis, um centro histórico muito importante aqui para o nosso estado de Santa Catarina. Fora isso, a gente tem outros looks dos alunos que mostram os resultados finais do trabalho de conclusão de curso da UDESC, como o Octa Fashion, que é o desfile de moda que eles fazem no final do ano. Assim como os trabalhos em jeans, mostrado no início, que são o resultado do trabalho dos alunos do quinto ano de moda da UDESC. Então, a gente tem aqui diversos meandros que a UDESC passa no estudo para chegar nessas peças finais, né? Nesses resultados finais. Essa exposição, que começou na semana passada, vai até o dia 11 de novembro, de graça. Horário para visitação aqui é das 9 horas da manhã até as 7 horas da noite. Já disse, mas vou repetir,
é de graça. Então, se você está assistindo, quer estar passeando aqui pela rua Itaiópolis, quer chegar aqui no Sesc nesse horário de visitação, está feito o convite. Ok, Eltrin, eu queria encerrar com um item que eu achei muito interessante por aqui, que é, ó, uma máquina de costura. Acho que além de remeter à arte, a toda essa simbologia da moda, também dá uma nostalgia ver essa peça exposta por aqui. Com certeza é uma exposição que vale a pena, viu, Keltrin? Espero que você também venha aqui conhecer, viu, amiga? Fica o convite aí para você. Estou encantada. Como você disse, as peças com muita personalidade. E quem vai ver a exposição pode ter uma ideia desde o esboço, né? Fazer o desenho, fazer todo... A gente viu como se chama o molde, né? Até a peça final. E essa máquina, curiosamente, que você está mostrando, a minha mãe tinha uma máquina como essa. A parte de baixo, o gabinete, era de ferro, uma máquina pesada. E eu imagino que muita gente, né, que costura, ou que teve alguém na família costureira, também tenha batido essa nostalgia quando vê essa peça aí tão importante e com tanta história, né? Hoje a gente sabe que a indústria produz em larga escala, mas é através das mãos das costureiras que saem as melhores peças. Isso é indiscutível. Então, adorei, Andriele, você deixou a gente com vontade de conhecer essa exposição. E você pode aprender muito mais de graça no Sesc, ali na rua Itaiópolis. Então, com imagens do Gladionor, nos despedimos da Andriele com mais essa informação tão importante.